Aqui vai dançar com AJ Bruno. Atenção meninas, esse é o novo aquecimento. Atenção meninas, esse é o novo aquecimento. Vai, bumbum batendo, bumbum batendo, bumbum batendo, bumbum batendo, bumbum batendo, bumbum batendo. Ô gatinha, tu quer sentar? Tu quer sentar? Tu quer sentar? Tu vai, senta devagar, senta devagar, senta devagar, senta devagar. Atenção meninas, esse é o novo aquecimento. Atenção meninas, esse é o novo aquecimento. Vai, bumbum batendo, bumbum batendo, bumbum batendo, bumbum batendo, bumbum batendo, bumbum batendo. Ô gatinha, tu quer sentar? Tu quer sentar? Tu quer sentar? Tu vai, senta devagar, senta devagar, senta devagar, senta devagar. AJ Bruno, Villalba.